É suave, olha a mãe ali, suave. Vai pensar agora mesmo, já vi. Estou de casa, a casa leva-se uma lambisca logo. Ora bem, então vamos buscar mais uma das novas, aquelas que a gente sabe. Também muito boa. Dá pelo nome de Lonesome Train. É muito boa esta também. Vamos lá então. Está tudo pronto? Vamos ver se eu consigo que isto requer aqui um.